Vocês sabem que a Samsung me fez apagar nas últimas 24 horas um vídeo que eu ia publicar neste canal criticando a possível decisão de volta do Galaxy Note 7 para mercados emergentes. Graças a Deus, graças ao bom céus, eu não publiquei esse vídeo e graças ao bom senso, a Samsung voltou atrás na sua decisão, ou pelo menos anunciou que nada do que foi divulgado nas últimas horas pela imprensa especializada, inclusive no targethd.net, era verdadeiro e que não havia a possibilidade do Note 7 voltar recondicionado para os mercados emergentes. O que eu publiquei lá no blog era que fontes coreanas davam a entender que a Samsung havia decidido fazer algumas modificações no Galaxy Note 7, reduzindo a sua bateria, tanto no tamanho quanto na sua capacidade, saindo de 3.500 para 3.200 ou 3.000 mAh, e modificando a carcaça traseira do dispositivo, que era o que estava dando problema, uma vez que a parte traseira estava entrando em contato com a bateria, que não tinha muito espaço também para dilatar, para assim oferecer o produto recondicionado nos mercados emergentes. No vídeo original eu disse que esse seria um grande erro da Samsung, porque não apenas você está colocando o produto requentado no mercado, como está colocando um produto que não tem mais know-how e não tem mais, como eu posso dizer, prestígio para chegar ao consumidor com uma qualidade comprovada. Todo mundo hoje está colocando em xeque ou questionando a qualidade dos dispositivos da Samsung por conta do Galaxy Note 7 que pegava fogo, explodia, emitia fumaça dentro de avião ou dentro de quarto de hotel. Enfim, vários problemas onde a Samsung procedeu errado ao realizar o primeiro recall de um produto que estava pegando fogo. Eles deveriam ter retirado do mercado imediatamente, averiguado tudo o que aconteceu para só depois repensar se ele deveria ser lançado ou não. Colocaram a culpa inicialmente nas baterias, trocaram as baterias e o segundo lote de baterias apresentava problemas piores. No relatório final da Samsung, a culpa foi das baterias, mas há um problema de design. A prova disso é este rumor de que a empresa trocaria a carcaça traseira do dispositivo. Fato é que não só toda a forma como a Samsung lidou com a situação, mas principalmente ter um filme queimado e como esse filme queimou as outras gerações ou as outras versões de produtos da Samsung. Em alguns casos, aqui no Brasil, eu conversando com colegas jornalistas de tecnologia e blogueiros, eles estavam informando que algumas companhias aéreas anunciavam claramente que aquelas pessoas que portavam um dispositivo da Samsung eu deveria desligar, não poderia utilizar ele durante o voo, ou em alguns casos impedir até o embarque do cidadão portando aquele item. Para você ver a extensão do problema que o dispositivo quente, por assim dizer, causou. E lançar um modelo requentado, reformulado, recondicionado, mesmo em mercados emergentes, é um problema sério, ou seria um problema sério se realmente fosse uma informação verdadeira. Eu entendo que a Samsung queira recuperar os prejuízos que teve com o Galaxy Note 7. Afinal de contas, o mercado mobile é muito competitivo, tem os competidores, os demais players do mercado avançando com muita força, tem a concorrência dos chineses, tem a eterna concorrência da Apple, mas não era recondicionando um produto e oferecendo este produto para os mercados da Índia e de Taiwan que esta questão seria resolvida. No máximo, a Samsung poderia minimizar ou reduzir os prejuízos obtidos com o Galaxy Note 7 que explodia, mas não ia remediar de todo o problema. Talvez a melhor solução seria lançar modelos mais acessíveis em diferentes mercados. Tudo bem que a margem de lucro de um top de linha é maior, mas se você começar a apostar também no mercado de linha média, oferecendo uma melhor relação custo-benefício, a médio prazo você consegue se recuperar. Vide o caso da Huawei, que se deu muito bem, o caso da Xiaomi, que se deu muito bem. São fabricantes chineses que apostaram na relação custo-benefício e que nem sempre ofereceram modelos top de linha para o mercado. Mas, de qualquer forma, alguma alma iluminou o senhor Samsung.
Mas não são tempos fáceis para a Samsung, né? Vice-presidente preso, smartphone que explode, não manda produtos para o Target HD para a gente testar. São tempos bem difíceis. Dias melhores virão para vocês, Samsung. Assim espero. E só espero que quando esses dias melhores vierem, vocês se lembrem que a gente existe. Se lembra dos amigos blogueiros que falam bem ou mal de vocês. Se lembre da gente, estamos aqui de braços abertos, prontos para receber vocês e seus produtos maravilhosos.